Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje nós vamos ver plantas de sombra. Nós vamos ver plantas que gostam de sombra. Eu tenho algumas espécies de plantas aqui nesse cantinho que são ótimas para serem cultivadas dentro de casa, em local sem sol, na sacada, na varanda. Aqui eu tenho Comigo Ninguém Pode. Tem uma planta muito decorativa, porém é tóxica. Se você tem crianças e animais, deve ter uma atenção redobrada com essa planta. Tenho esse, lindão. Essa é uma planta de resgate. Tenho esse outro, olha, também muito bonito. Aqui eu tenho filodendro, também é uma planta de sombra. Aqui eu tenho mais Comigo Ninguém Pode. Olha, tenho essa estampa. E aqui eu tenho esse outro, que também fica gigante. Eu tenho no quintal, em um vaso grande, ele fica bem grandão. Tenho esse da folha verde, que também fica enorme. Fica bem grandão mesmo. E aqui eu tenho mais um Comigo Ninguém Pode. Esse não cresce muito. Gente, o interessante é que esses mini, eles soltam muitas mudas. Olha a quantidade de mudas. Rende bastante. Aqui eu tenho esse outro, que também é lindão. Esse cantinho aqui tem bastante Comigo Ninguém Pode. E aqui é um espaço com pouca claridade, mas mesmo assim eles se desenvolvem bem. E aqui uma outra espécie que também vai muito bem aqui na sombra são as aglaunemas. Olha que eu tenho algumas, tenho essa. Tem essa outra aqui, que lembra o Comigo Ninguém Pode. Olha, muito linda. Tenho essa, é uma mais linda que a outra. As estampas são bem variadas. Aí aqui eu tenho jiboias, também são plantas de sombra. Tenho essa comum. Tenho a Enjoy. Aqui eu tenho essa verde neon. Olha que lindona que tá. Essa aqui ela cresceu bastante. E aqui eu tenho mais a glaunema. E essa aqui ela rendeu bastante. Olha a quantidade de mudas que tem aqui nesse vaso. Bastante mudas. Aqui eu tenho uma outra. Olha. São plantas simples e de fácil cultivo. Plantas ótimas para dentro de casa. Aqui eu tenho mais uma glaunema. E aqui eu tenho essa jiboia verde. Aqui eu tenho a jiboia prateada. E aqui eu tenho o filodendro Brasil, que é mais uma plantinha que gosta muito de sombra. E voltando aqui, eu tenho a Alocasia cuculata, também uma planta que gosta de sombra. Tenho o lírio do Amazonas. Essa também é uma planta de sombra. Aqui eu tenho uma folhagem taioba. Essa época agora ela entra em dormência. Eu até cortei as folhas que estavam secas e ela tá saindo uma folhinha nova aqui. Aqui eu tenho a orelha de elefante. Essa também eu cortei e ela tá brotando. Aqui eu tenho o lírio aranha. Maravilhoso. Aqui eu tenho uma colocásia. Clorofito, essa também é uma plantinha ótima. Essa também é uma plantinha que gosta de sombra. Tem o monstera. E continuando, eu resolvi mostrar para vocês mais algumas plantas que gostam de sombra. Eu tenho essas plantas cultivadas aqui na minha garagem. Aqui eu tenho mais aglaunemas. São as mesmas estampas que eu mostrei lá que eu tenho lá do corredor, porém essas são cultivadas em pequenos vasos. E por serem cultivadas em pequenos vasos,
elas precisam de mais rega, mesmo ficando dentro de casa. É um local que não pega sol. Recentemente eu pintei essa parede, ela era verde, era essa cor, e eu coloquei o amarelo para clarear mais, e aqui o forro é branco, então pega bastante claridade. E aqui eu tenho mais uma glaonema. Essa aqui eu fiz a poda nela recente, cortei e coloquei os pedaços aqui, olha, e já brotou, está ficando bem bonita. É porque ela estava muito grande, que eu tenho a palmeira ráfia. Essa também é uma planta que gosta de sombra. Na verdade, ela não suporta o sol direto em suas folhas, porque queima. E essa aqui, cultivada aqui dentro de casa, está muito linda. Aqui a mel. E aqui nós temos a Alocasia longiloba. Aqui uma outra planta que gosta de sombra. Eu tenho a árvore da felicidade. Essa é uma planta de resgate. Dracena, essa também é uma planta que gosta muito de sombra. Uma planta ótima para dentro de casa. E é uma planta que, além de ser bem decorativa, ela ajuda na purificação do ambiente. Aqui eu tenho o pacová, que também é uma planta que gosta muito de sombra. Cresceu bastante. E aqui eu tenho mais uma glaonema. Aqui eu tenho o Philodendron maioi, mais uma planta que gosta de sombra. Jiboia. Maranta cinza, também é uma planta ótima. Essa também é uma planta que gosta de sombra. E aqui uma outra planta que também gosta de sombra. Essa, na verdade, se adapta tanto à sombra quanto ao sol pleno, que são as espadas. Aqui eu tenho a espada de São Jorge. Aqui uma outra planta que gosta de sombra, eu tenho o cingônio, esse cingônio comum. Olha, esse eu cultivava na água, daí coloquei aqui na terra, no vaso, e ele está assim, olha, muito bonito. Aqui mais uma planta que gosta de sombra, a Monstera adansoni. Essa também está muito bonita. É uma planta bem antiga, na verdade ela está precisando de um replante, de um substrato novo. Mas mesmo assim, ela está bonita. Aqui eu tenho mais a glaonema. Gente, essa glaonema, ela rende muito. Aqui eu tenho uma dracena, cultivada num pequeno vasinho. Olha, as dracenas são ótimas para você cultivar assim em pequenos vasos. E uma outra planta que gosta muito de sombra é a Zamioculca. Essa vai bem até naquele cantinho mais escuro aí da sua casa, aquele cantinho onde nenhuma planta se desenvolve. Essa vai muito bem. E é uma planta que você não precisa estar preocupando com rega. Você faz a rega e a cada 15, 20 dias ela fica muito bem. Essa é uma planta nada exigente. Aqui eu tenho mais uma dracena. E aqui eu tenho uns arranjinhos com as jiboias. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje, mostrando as plantas que gostam de sombra. E eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa aí seu like, compartilhe com os amigos. Se não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Meu muito obrigada a você que me acompanhou até aqui. Fique com Deus e até o próximo vídeo.